Olá, farmas! Tudo bem com vocês? Que bom ter vocês por aqui nesse café com a farma de hoje. Agora você já sabe, né? O nosso café com a farma, ele acontece na segunda-feira às 4 horas da tarde. Antes a gente tomava juntos um café da manhã. Agora a gente toma um café da tarde juntos, né? Por conta de algumas coisas na minha rotina que eu não consigo mais fazer esse café na parte da manhã, pelo menos por enquanto. Mas eu não podia deixar de estar presente aqui pelo menos uma vezinha por semana para a gente poder conversar, para a gente poder falar de indicação de medicamentos, para a gente poder falar de orientação farmacêutica e de formas que possam simplificar a sua vida na farmácia. Eu tô aqui para isso, para te ajudar a se tornar um farmacêutico referência, para te ajudar na hora das indicações, na hora das orientações aí na farmácia. E olha, hoje de manhã eu pedi ajuda para vocês. Antes de eu falar, né? Já pegaram o cafezinho de vocês aí? Tá tudo certo? Quem tá trabalhando, quem tá na farmácia essa hora? Já tá reunida a galera aí em volta do celular, em volta do computador para poder assistir a nossa live de hoje. Então, olha só. Hoje eu pedi ajuda de vocês, né? Na hora que eu vou fazer o café, toda segunda-feira quando eu acordo, opa, hoje tem um café com a farma. Sobre o que que eu vou falar? O que que eu posso fazer para poder ajudar de fato a galera? O que que eu posso fazer para fazer uma diferença na vida dessas pessoas, né? E aí hoje eu pedi ajuda para vocês. O que que vocês gostariam de aprender? E eu recebi muitas sugestões, sabe? Eu fico analisando quais delas que de fato vão ajudar assim ao maior número de farmacêuticos possível. Foi aí quando eu vi a mensagem de uma colega falando sobre, pedindo para eu falar sobre indicação de MIP para problemas do trato gastrointestinal, e eu achei muito bacana. Por quê, pessoal? Porque essa deve ser a nossa especialidade dentro da farmácia, tipo, antes da gente saber qualquer outra coisa dentro da farmácia, a gente precisa de conhecer os medicamentos que são isentos de prescrição, sabe? Por quê? Porque são medicamentos que as pessoas vão comprar por conta própria, ou porque quando uma pessoa chega pedindo pra gente alguma indicação, é uma classe de medicamentos, né? Uma classificação de medicamentos que a gente pode indicar sem que a gente tenha nenhum problema legal por conta disso, né? Então, tipo, medicamento isento de prescrição precisa de ser o que nós vamos dominar primeiro, precisa de ser o que a gente conhece primeiro dentro da farmácia. Depois a gente vai aprofundando nas outras classes, né? Então, o que que nós vamos fazer? Hoje nós vamos atender ao pedido dessa colega e nós vamos falar de medicamentos que atuam no sistema gastrointestinal que a gente pode fazer indicação. Tá certo? Já vi aí que tem uma galera que está no trabalho. O Pedro tá falando que tá no trabalho, tá tomando aquele café. Tem gente que tá no intervalo aí na farmácia. Gente, chama o povo para poder assistir. Se você é farmacêutico, trabalha na farmácia, tudo que todo mundo indica, a responsabilidade é sua também. Então é importante que o povo esteja bem treinado aí sobre aquilo que eles vão indicar, tá? A Luana tá pedindo o OFP, por favor, está chegando. Em maio a gente vai abrir turma pro OFP. Por falar nisso, aproveitando que estamos todos aqui, quero dizer para vocês que dia 1º, dia 2 e dia 3 de maio vai rolar o intensivo online e gratuito, e o tema vai ser antibióticos. Na aula 1 vou falar de farmacologia clínica dos antibióticos. Na aula 2 eu vou falar sobre as reações adversas e como lidar com elas, né, dos antibióticos. E na terceira aula, as interações medicamentosas dos antibióticos, as mais importantes. Quero que vocês todos participem porque é gratuito, porque eu estou preparando um material exclusivo e porque vai ter certificado também para vocês. Fora todo o conhecimento que vocês vão adquirir sobre antibióticos, que é uma classe que a gente não indica, mas que a gente tem que saber orientar. Beleza, pessoal? Bom, então vamos começar a falar sobre o nosso tema de hoje. Lembrem-se que o café é um papo rápido que a gente bate aqui sobre algo que possa de fato fazer a diferença para vocês aí. E sabe qual é a grande questão quando a gente fala de medicamento para o trato gastrointestinal?
Ai, gente, olha que gracinha isso aqui. A Maria tá falando que admira muito meu trabalho e a Rose tá falando que vai abrir um consultório farmacêutico, que eu sou inspiração. Obrigada, meninas. Que maravilha. Ganhei meu dia, viu? Obrigada por isso. Espero poder ajudar bastante, tá? Deixa eu tentar melhorar aqui. Minha conexão ficou ruim, né? Deu uma travada aí. Deixa eu tentar melhorar aqui, que eu tô bem longe do Wi-Fi aqui em casa. Então, tá ruinzinho. Aí, assim, vou bater minha cabeça. Então, pessoal, olha só. A grande questão, quando a gente fala da indicação de problema de MIPS para o trato gastrointestinal, é que uma das principais queixas de problema gastrointestinal, que é o vômito, a gente não tem MIP para isso, né? Então, quando a pessoa começa a vomitar, a gente não tem mais nenhum MIP para indicar. Antes, a gente tinha. Até antes da última atualização dessa lista dos medicamentos que não tem tarja, né, que são isentos de uma prescrição, a gente tinha o Dramin, que também não era lá a melhor das opções, mas pelo menos era um medicamento que a gente podia indicar livremente, sem medo de ter algum problema por conta disso, né? Então, assim, quando a gente fala de problema no trato gastrointestinal, eu não sei vocês, mas para mim, a primeira coisa que aparece na minha mente é vômito. Problema no trato gastrointestinal, vômito, né? E aí a gente não tem nenhum medicamento que seja isento de prescrição para poder indicar. Daí eu quero falar para vocês o seguinte: a gente tinha o Dramin não era lá uma boa escolha, como eu falei, porque o Dramin ele funciona muito bem quando a pessoa tá vomitando, mas por causa de movimento, sabe? Tipo, ou ela tá tonta e aí ela tá vomitando porque ela tá com tontura, com labirintite, com vertigem, ou quando ela vai viajar, que o carro faz muita volta, ou se ela tá de barco que vai para cima e para baixo. Então, quando esse enjoo ele é por causa de movimento, o Dramin é muito bom. Mas a pessoa comeu alguma coisa que fez mal, né? A pessoa sei lá, tá com alguma virose. O Dramin não é lá, de fato, uma boa escolha. Para esses casos, os melhores medicamentos são o Vonal, que é a ondansetrona, e também a bromoprida, que são medicamentos seguros e que são medicamentos muito eficazes para vômito, tá? Em crianças de 2 anos em diante, a gente já pode usar esse Vonal de 4 miligramas. Em crianças menores, utiliza-se normalmente a bromoprida em gotas. Só que, claro, não são medicamentos que são isentos de prescrição. Os medicamentos que são isentos de prescrição, os MIPs, são medicamentos que vão atuar em problemas que a gente considera problemas autolimitados. O que é um problema autolimitado? É um problema que, uma doença que a pessoa vai ter e que vai passar. Sabe? Isso é que significa que é autolimitado. Por exemplo, a pessoa deu uma gripe, a pessoa deu uma diarreia, deu algum problema que mesmo que ela não faça um tratamento muito intensivo, aquilo vai sarar. Isso é que é um problema autolimitado. Então, assim, na minha opinião, em várias situações o vômito é autolimitado, né? Então, tipo, não tem muito por que a gente não ter nenhum MIP para vômito. Mas de fato é uma doença que em vários casos ela é autolimitada. Nesse caso, comi alguma coisa que me fez mal, então vomitei, é uma coisa que você não vai continuar vomitando por causa disso. É uma virose? Não necessariamente você vai ficar, continuar vomitando enquanto você não tomar alguma coisa mais séria, você não vai parar, né? Mas a gente não tem. O que que a gente tem de MIP para esses casos de má digestão, de enjoo, de azia? A gente vai ter lá na farmácia o sal de frutas, né? Eno, sal de Andrew, Sonrisal. A gente vai ter esses medicamentos que têm como objetivo acelerarem esse processo de digestão e ou tirarem da gente aquela sensação de que a gente está estufado, sabe? Sabe quando você come uma coisa que te faz mal, que você fica se sentindo cheio, empanzinado, dá aquela sensação de que parece que você comeu um boi inteiro, sabe? Aquilo ali
Se você tomar, por exemplo, uma Coca-Cola e depois que você arrota, você não se sente melhor? Então, nesses casos, a gente vai ter aí os MIPs. A gente vai ter o sal de fruta Zeno, a gente vai ter o sal de Andrews, a gente vai ter o Sonrisal. Inclusive, assim, sal de fruta Zeno é um medicamento que eu sugiro que faça parte da caixinha de medicamentos da casa das pessoas, né? Porque ele é muito útil nesses casos. Por exemplo, aqui em casa ontem, eu inventei de fazer uma feijoada. O que que acontece quando você come uma coisa que você não está habituada, que é muito calórica? No caso da feijoada, tem muita caloria, né? O feijão é muito calórico já, tem bastante proteína, e ainda você bota um monte de coisa de porco, fica muito gorduroso. Na hora que o seu organismo vai fazer a digestão, você não está acostumado com aquilo, pode dar essa sensação de peso, sabe? Então, nesses casos de sensação de estufamento, sensação de peso, sensação de comer alguma coisa que não desceu muito bem, esses medicamentos funcionam muito bem. E eu não posso deixar de dizer aqui, por exemplo, do Xantinon. O Xantinon é sensacional para essas situações também, de má digestão intensa, sabe? A pessoa passou mal, chegou até a vomitar porque estava se sentindo muito empanzinada. Quando tem alguma coisa a ver com esse processo digestivo, porque comeu alguma coisa muito gordurosa e tal, o Xantinon ajuda muito, o Epocler ajuda muito, esses medicamentos que têm boldo na sua composição também vão ajudar muito. Exatamente por quê? Porque eles vão ajudar a dissolver, a metabolizar esses lipídios que foram ingeridos na alimentação. Às vezes a pessoa, ela vai e come, né? Come alguma coisa muito pesada, tipo uma feijoada, que é bastante gorduroso. E aí ela começa a ter uma diarreia. Não é uma diarreia infecciosa, não é uma diarreia que é viral, sabe? Na realidade, aquele tipo de diarreia ali normalmente vai acontecer porque a pessoa tá com um excesso de gordura que ela não tem costume de comer no dia a dia. Ela vai e come aquele monte de uma vez e aí ela tem uma diarreia, né? Então, tipo, nós farmacêuticos, quando a gente vai fazer a indicação desse tipo de medicamento, a gente precisa de interpretar a situação que a pessoa tá. Uma coisa é ela tá com diarreia porque ela comeu alguma coisa, tipo, que tá estragada. Quando a pessoa come alguma coisa que tá estragada, pode ser bactéria, né? Ou ela tá num lugar igual quando acontece aqui na minha cidade, né? Eu até já contei isso pra vocês. Aqui é cidade turística, então quando é verão, a praia fica lotada, tudo fica lotado nessa cidade, né? E é sempre, gente, todo ano tem surtos de gastroenterite, que é viral. Então, quando é viral, a diarreia é viral, quando a diarreia é bacteriana, que você comeu alguma coisa estragada, né? Aí, a pessoa pode precisar de outras ajudas. Mas quando a pessoa comeu algo que ela não tem hábito de comer, principalmente se for algo que tenha um alto teor de gordura, como, por exemplo, chega lá, come um monte de chocolate, um monte de sobremesa com muita gordura, ou come alguma comida muito gordurosa e dá diarreia, nesses casos, é diferente o tipo de medicamento que você vai utilizar. No caso, quando é por uma comida muito gordurosa, o Xantinon, o Epocler, o Figatil, né, que é o que tem boldo, vão ajudar muito mais do que você utilizar de cara um repositor de flora, entendeu? O repositor de flora, ele é muito útil nas diarreias, quando a pessoa já teve vários episódios de diarreia, a pessoa teve um monte de já fez cocô um monte de vezes, ela começa a ficar, se sentir mais fraca, aí você já começa a suspeitar de que seja algo ou viral ou bacteriano, aí você tem que repor mesmo, a pessoa precisa mesmo repor, porque quanto mais ela faz cocô mole, quanto mais diarreia ela tem, às vezes ela tá bem aquosa, bem líquida, mas vão sair ali naquelas fezes as bactérias boas, os fungos bons, então aí vale a pena. Mas às vezes a pessoa vai ter um, dois episódios de uma diarreia e ela tá com aquela sensação de mal-estar, que tomando um Epocler, que tomando um Figatil já vai ajudar, né? Então separa isso. Casos que você desconfie, que seja
pelo teor da comida, da gordura, né? Alguma coisa que é muito pesada, aí você vai lançar a mão desses digestivos, dessas enzimas digestivas que vão ajudar. E quando você desconfiar pelo contexto, que a pessoa tá com alguma coisa que é uma virose, ou que pode ser até mesmo uma bactéria, aí você vai lançar a mão de indicar um repositor de flora. Alguém tá perguntando em relação à dor, né? Dor no estômago. É, cadê? Dores no estômago. Qual medicamento tomar? Idade de 14 anos. Então, olha só. Dor no estômago. Quando a gente... Farmacêutico. Quando a gente fala dor no estômago, o que, que a gente já pensa de cara? A gente já vem na cabeça o quê? Omeprazol, pantoprazol, lansoprazol. São os medicamentos que vêm na nossa mente de cara. Esses medicamentos, eles de fato ajudam muito na dor do estômago, mas são medicamentos tarjados e não são medicamentos para serem utilizados, gente, de qualquer forma ou todas as vezes que a pessoa sentir dor no estômago, sabe? Se a pessoa tem dores no estômago constantemente, é muito importante que essa dor seja investigada. Uma das características dos problemas ou das doenças que são autolimitadas é dá uma vez e vai embora. Se fica voltando, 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 é porque tem algum problema. Se tá com dor de cabeça hoje, tá com dor de cabeça amanhã, depois de amanhã de novo, depois de novo, tem alguma coisa de errado por trás dessa dor de cabeça. Tá com dor no estômago hoje, mas tava ontem também, tava anteontem, semana passada. Tem alguma coisa provocando essa dor aí que precisa ser resolvida, né? Então, assim, a principal questão da interpretação é essa. Por quê? Buscopan composto é excelente para dor no estômago. Agora, para uma dor no estômago que é esporádica, que está sendo esporádica, que você não sabe direito a causa. Entende? Por que que o buscopan composto é bom? Porque ele é antiespasmódico. Um espasmo, ele é uma contração muscular. O estômago, ele é músculo liso. Então, quando a gente tá com dor no estômago, muitas vezes a sensação é de que tem alguém apertando. É essa contração que a gente sente ali, essa dor. Então, o buscopan atua muito bem sobre. A gente não pode indicar omeprazol, mas o buscopan a gente pode. Agora, é uma dor no estômago e tá seguida de azia. Aí a gente tem lá o milanta, que tem hidróxido de alumínio, hidróxido de magnésio, que ajudam no processo de aliviar aquela acidez que vem pro esôfago, mas que também pode auxiliar em algum processo da digestão, tá? Deixa eu só responder aqui que a pessoa falou, duas pessoas falaram aqui coisas importantes, tá? Primeiro foi a Marli que falou: tem que saber quais são os probióticos que são bons nesse caso. E a Denise falou: como diferenciar uma intoxicação alimentar de uma infecção intestinal? Então, olha só. E primeiro falando sobre isso que a Marli comentou, né? Que é em relação aos probióticos que são bons. Eu costumo dizer o seguinte. O probiótico, ele é sempre bom. Mesmo se a pessoa não tiver com nada, é sempre bom ela tomar um probiótico. Para alguma coisa vai ser útil, né? Então, probiótico é sempre bom. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, quando a pessoa tá com diarreia, que ela tá fazendo aquele cocô aquoso toda hora, ela tá perdendo, junto nessas fezes, tanto bactérias boas da microbiota, quanto fungos. Se você não sabe a causa, qualquer um probiótico que se utilizar vai ser bom. Por que que eu tô falando isso? Pra quem não pegou ainda a linha do raciocínio. A gente tem probióticos que são bactérias e a gente tem probióticos que são fungos. Então, quem já me acompanha há algum tempo, já me ouviu falar, por exemplo, que se a pessoa está tendo uma diarreia por causa do uso de antibiótico, que na hora que ela for escolher um probiótico, que ela escolha um que seja bactéria. Por quê? A linha do raciocínio é:
Se a pessoa não estava com diarreia, começou a tomar, sei lá, amoxicilina e começou a dar diarreia, é porque a amoxicilina está destruindo a flora bacteriana. A amoxicilina não tem atuação sobre os fungos da flora intestinal, e sim sobre as bactérias. Então, se eu quero repor as minhas bactérias boas, então eu vou usar um probiótico que seja à base de bactéria. Qual? Algum que seja lactobacilo, bacilo, sabe? Esses vão ser os melhores probióticos nesse caso. Agora, como eu estava dizendo antes, quando uma pessoa está com diarreia aquosa, fazendo cocô toda hora, ela está perdendo tudo, ela está perdendo fungo e está perdendo bactéria. Se você não sabe a causa dessa diarreia, então tanto faz se a pessoa utilizar um probiótico que seja a base de fungo ou um probiótico que seja a base de bactéria. O que a gente percebe na prática? Quando a pessoa está com uma diarreia aguda, que os médicos desconfiam que seja viral, eles preferem utilizar Floratil, Repoflor, que são fungos, quando é algo mais agudo, certo? Agora, quando é alguma coisa que tomou antibiótico e deu diarreia, aí você utilizar o de bactéria é mais indicado para você repor mais as bactérias boas do que os fungos. Deu para entender a diferença aí? Não tem um probiótico que seja ruim, sabe? Não tem isso. Só que você pode escolher um que seja melhor para aquela situação, tá? Se ficou alguma dúvida, vocês colocam aí que eu tento resolver. Agora, isso que a Denise falou. Como diferenciar uma intoxicação alimentar de uma infecção intestinal? Olha só, Denise, uma intoxicação alimentar, intoxicação, vai levar a uma infecção intestinal, tá certo? Isso daí é fato. Por quê? Quando a gente fala de intoxicação, significa que tem alguma toxina. Significa que você vai ter aí a atuação de uma bactéria, que você vai ter a atuação de um vírus e que vai produzir como sintoma diarreia. Então, a infecção intestinal, ela pode ser a consequência de uma intoxicação alimentar. O que é importante você saber diferenciar aí na farmácia? Se a pessoa chegar aí reclamando que está com diarreia, o que você precisa de saber na hora ali para você fazer a sua indicação? Vamos supor que ela comeu alguma coisa, sei lá, em restaurante, numa festa, alguma coisa que a origem, entre aspas, é duvidosa. Não foi ela que cozinhou. Ela foi lá numa festa de casamento, de aniversário, ou ela viajou para algum lugar e comeu fora de casa. Nesse caso, existe uma grande chance dela ter tido uma intoxicação alimentar e dela tá tendo diarreia por causa disso. Entendeu? Outra situação, a pessoa viajou, igual eu comentei que acontece aqui, na praia. Tem muita gente na praia. Aí tem vírus. O vírus, ele vai ser transmitido pelo ar, pela água do mar, né? Então, aí a pessoa vai lá e começa a ter diarreia associada a algum outro sintoma. Porque quando é uma infecção intestinal, normalmente não é só, quando é gastroenterite, né? Não é só o intestino, a pessoa também sente enjoo, a pessoa sente fraqueza, às vezes dá febre, tem um outro conjunto de sintomas que está envolvido aí, entendeu? E tem uma outra situação que é, eu comi uma coisa que me fez mal, mas por exemplo, o que pode ser essa coisa que deu diarreia? Pode ser, sei lá, um empadão. Como que é feito um empadão? Só com farinha e margarina. A massa é só farinha e margarina, ou seja, é extremamente gorduroso, entendeu? Ah, sei lá, a pessoa comeu bucho, dobradinha, aqui se fala dobradinha, né? Tem lugar que fala bucho. É muito gorduroso, né? A pessoa comeu muitas vísceras de animal em algum prato, isso é muito gorduroso. Aí a diarreia, ela não necessariamente é uma intoxicação. Não necessariamente tem bactéria, não necessariamente tem vírus, mas por algo que exigiu muito do fígado dela e tem muita gordura, a gordura por si só, ela faz a pessoa ter o cocô mais mole. Quem come muita gordura, né? Ou melhor, vou mudar a forma de falar, a pessoa que é muito ressecada, que tem dificuldade de fazer cocô, o que é indicado para ela comer, além de fibra?
sei lá, come um abacate, porque é gorduroso. Come, toma óleo de não sei das quantas, óleo de prímula, óleo de não sei o quê. Por quê? Porque isso vai deixar as fezes mais moles. Entendeu? Então, às vezes a diarreia, ela é consequência de uma comida gordurosa. Aí não é intoxicação alimentar. Entendeu? É uma má digestão, é uma coisa que está exigindo muito do fígado dela. Aí, nesse caso, só vai valer a pena usar probiótico se a pessoa tiver feito muito cocô, tipo mais de 3 vezes um cocô muito aquoso. Aí vale a pena usar um probiótico para dar uma, para repor. Fora isso, ela vai usar ou um Epocler, como eu tinha falado antes, ou um Chantinon, ou ela vai usar um Boldo. E ela vai tomar bastante água para repor a água que ela perdeu nessas fezes. Deu para entender? Deixa eu abaixar aqui para ver as perguntas, para ver. Para o intestino muito preso, magnésio seria uma boa? Sim, o magnésio é bom. Mas aí você tá falando de tomar o magnésio para isso? Para a pessoa tomar o magnésio direto para isso? Porque, tipo assim, a pessoa tá com prisão de ventre, ela não tá conseguindo fazer cocô. Se ela tomar o leite de magnésio, ela vai conseguir fazer, porque ele é laxante. Agora, para quem tem intestino preso, que a pessoa quer tomar sempre, ela pode tomar sempre. Ela pode tomar, fazer tipo a reposição do magnésio e fazer com esse efeito que tenha, que seja constipante, que no caso poderia ser o glicinato, que no caso poderia ser o cloreto de magnésio, né? E não o hidróxido. O hidróxido de magnésio é só efeito laxante, ele não serve para reposição. Só efeito laxante e também antiácido, tá? O Floratil, eu acho muito pouco tipo assim, você fala que é um fungo só, mas não tem problema, tá? Se for um tipo de fungo só, igual é o caso do Floratil, do Florax, que é o Saccharomyces, ele vai colonizar ali o intestino numa quantidade que ele dá conta do recado, sabe? Não tem problema isso, não. Diarreia, essa virose que está dando agora. Então, olha só. Toda vez que é virose, toda vez que a pessoa tá com uma virose, normalmente a virose, ela não dá uma coisa só, tá? Normalmente não vai ser só diarreia, normalmente ela vai acompanhar de algum outro sintoma, nem que seja dor de cabeça, normalmente ela acompanha. Mas sempre que for alguma virose, vai ser necessário fazer uma reposição com probiótico para a pessoa melhorar também a imunidade. Aí tem um detalhe muito importante, esses probióticos, esses fungos, e também algumas bactérias, por exemplo, eu gosto muito da enterogermina. A enterogermina é de bactéria. Então, por que eu gosto muito dela? E alguns fungos também fazem isso. Porque ela vai fermentar lá no intestino e vai produzir vitaminas do complexo B. Então, tipo, ajuda a melhorar a saúde intestinal. Entende? Como um todo. Outra coisa que é muito importante. Então, olha só. Diarreia de virose. Um probiótico. Qual que eu gosto? Que eu, Sara, indico. Que eu tenho na minha casa. Que eu compro quando é alguém da minha família. Eu gosto da enterogermina. Tem uma da Neoquímica que é mais baratinha e é top do mesmo jeito, né? Então, eu gosto de usar a enterogermina. O Buscopan composto. Que além... Eu já falei dele hoje bem pra dor no estômago. Pelo fato dele ser antiespasmódico, ele ajuda a dar uma relaxada no intestino. Aquelas cólicas que a pessoa tem quando tá com diarreia melhoram muito e espaçam um pouco mais as evacuações. Então, eu gosto de associar a enterogermina com o Buscopan composto, que dá muito certo, funciona super bem, e zinco. O zinco ajuda a restaurar as células intestinais. O zinco tem diversas funções, tá? Só que na diarreia, na saúde intestinal, ele ajuda a regenerar células intestinais. Quando a pessoa tá com diarreia, é importante. É tão importante que quando a diarreia é em criança, que criança, ela pode até morrer de diarreia, né? Porque é um problema que é muito intenso pro organismo, é um desgaste orgânico muito grande. O zinco, ele é protocolo do Ministério da Saúde para criança. Então, eu gosto muito de associar essas três coisas. Eu gosto de colocar a enterogermina, pode ser um outro probiótico.
A enterogermina pode utilizar 3 até 4 vezes ao dia, se não for aquela plus. O Buscopan composto de 6 em 6 horas e o zinco. O zinco é muito importante. Adulto, 30 miligramas de zinco por dia, tá bom? Deixa eu ver. A Marli falou de novo aqui que em relação a essa diarreia, dessa virose, até dengue pode dar diarreia, né? Então, isso que eu tô falando, tudo isso que eu falei, por exemplo, pode ser utilizado se a pessoa tiver com dengue. Porque tem pessoas que a diarreia, que a dengue provoca náusea, vômito, diarreia, dor de cabeça, né? Criança, às vezes o sintoma que a criança manifesta de dengue é dor de barriga e febre. Não tem outra coisa, igual o adulto que tem muita dor de cabeça, né? Deixa eu ver mais o quê. Deixa eu ver. Na dengue, essa mesma coisa que eu falei. O Lenivaldo tá perguntando do Tiorfan. O Tiorfan, ele ajuda bastante a melhorar a consistência das fezes, tá? Só que assim, ele não é melhor não, tá? Não é que ele é o melhor não. Tem casos que ele não adianta de nada. E o detalhe é que o Tiorfan, ele é tajado, né? Não é um MIP que a gente pode indicar sem medo, tá? A indicação pode mascarar doenças importantes. Olha, deixa eu falar uma coisa que a Marli tá comentando, né? Que ela tem medo que a indicação pode mascarar doenças importantes, porque uma pessoa que comentou que a vizinha sentia dor de cabeça, tomava analgésico, procurava saber a causa, e aí depois ela descobriu que tinha um tumor. Então, olha só. Lembra do que eu falei sobre ser uma doença autolimitada. Tem que tomar cuidado é com isso. Na hora de você... A gente não pode, assim, ser omisso. Enquanto farmacêutico, uma pessoa procura nossa ajuda, a gente precisa ajudar. Sabe? É o nosso dever, é a nossa função. Alguém chegou na farmácia sentindo alguma coisa, a gente precisa de fazer uma orientação. Você pode até não querer indicar nada, mas orientar, você precisa orientar. E nessa conversa com a pessoa, você não vai. A pessoa, tô com dor de cabeça, toma aqui uma Neosaldina. Não é assim que funciona um farmacêutico referência, um farmacêutico que se preze, né? O que a gente faz? A gente conversa com a pessoa, a gente pergunta quanto tempo que ela tá sentindo essa dor, se essa dor é muito constante, se ela comeu alguma coisa, se ela fez alguma coisa diferente, se ela tá passando por algum problema, porque o emocional também atua, sabe? Não é todo mundo que sente dor de cabeça constante que vai ser um tumor. Na verdade, vai ser a menor parte das pessoas que vai ser isso. Pode ser uma enxaqueca, pode ser uma intolerância alimentar, pode ser estresse, pode ser alguma outra coisa que a pessoa tá tomando, pode ser uma infinidade de coisas, não necessariamente um tumor. E não necessariamente algo que eu vou indicar vai mascarar. Porque se a pessoa vem conversar comigo e ela fala assim, ah, eu tô sentindo muita dor de cabeça, olha, já tem um mês que essa dor de cabeça não me larga. Aí, o que você vai fazer? Olha, tudo bem você tomar um analgésico. Mas quando a dor de cabeça está persistente, ela tem uma causa. Você precisa investigar essa causa, entendeu? Então, tipo, a gente não pode se omitir de indicar por medo. A gente tem que saber fazer a orientação correta. Afinal de contas, nós somos profissionais de saúde. Então, se a pessoa chega lá, ó, tô com dor no estômago. Aí, beleza, você indicou para ela, ó, toma aqui, ó, um Buscopan composto. E toma aqui um Milanta. Enfim, você já foi e pensou em qualquer possibilidade dessa dor. Toma. Se dentro de 2, 3 dias isso não passar, você precisa de investigar a causa. Ou, se você não falar isso, você indicou. Aí daí a 3 dias a pessoa volta, meu estômago tá doendo de novo. Aí daí uma semana a pessoa volta, ah, tô com dor no estômago de novo. Aí, opa, tem alguma coisa aí. E não necessariamente vai ser uma doença grave. E não necessariamente vai ser um tumor. E não necessariamente vai ser uma gastrite. Pode ser, inclusive, emocional, como eu falei. Mas, tipo, a gente não pode, como farmacêuticos, a gente não pode se omitir. Ah, eu não vou te indicar nada, não. Porque se você tá sentindo tudo isso, pode ser alguma coisa grave e eu vou mascarar. Sabe? Porque mascarar um problema sério é muito difícil. Tipo, a pessoa toma remédio de dor de cabeça durante 30 dias.
Obviamente tem alguma coisa. 30, não precisa nem ser 30, né? A pessoa toma remédio para dor de cabeça por 10 dias. Tem alguma coisa de errado com ela. Entendeu? A não ser que ela saiba, eu tô com dengue. Aí beleza, a cabeça vai doer mesmo. Vai doer 10 dias, 15 dias em algumas pessoas, né? Mas assim, o que eu recomendo pra Marli, pra todo mundo que tá aqui, que é farmacêutico, que tem interesse, né, de ser um bom profissional, de fazer diferença na vida das pessoas, é que jamais você se omita por medo, né? Eu já comentei aqui outras vezes, eu não vou indicar não porque é grávida, tô correndo de problema. Aí a grávida que se lasque pra lá, e o seu papel de profissional de saúde, sabe? Porque se der algum problema vai estourar em cima de mim. Então, indique com responsabilidade, saiba o que que você está fazendo, entende? Tô aqui pra ajudar vocês com isso, tá? Mas, tipo, é uma dica importante, porque qualquer sintoma pode esconder uma doença grave. Qualquer um. A dor de cabeça pode esconder um tumor. A dor no estômago pode esconder uma úlcera, pode esconder uma gastrite. A tosse persistente pode esconder um linfoma, sabe? Então, tipo, qualquer sintoma que a gente tem pode esconder uma doença grave. Mas a gente vai pensar logo na doença grave, entendeu? A gente ajuda a pessoa e faz a orientação. Olha, tá demais, então vamos ver se é alguma coisa nesse fígado. Tá doendo demais a cabeça, vamos olhar o fígado. Vou investigar aí, vão no médico, marca uma consulta, faz uns exames. Deu pra entender? Acho que eu falei demais, né? Ó, a gente faz o like aqui, aparece uma bolha com like. Eu esqueço que eu não posso falar isso. Deixa eu ver aqui. Então, a intoxicação alimentar normalmente pode vir com outros sintomas? Normalmente, sim. Normalmente, uma intoxicação alimentar, ela não é só diarreia, sabe? Ela tem ou uma febre, ela tem uma dor de cabeça, ou vômito, ou muita dor na barriga, entendeu? Intoxicação é porque você tem toxina envolvida aí, tá bom? Aí, olha só essa pergunta da Maria. O que indicar para pessoas que fizeram retirada da vesícula e têm diarreia constante? Então, olha só, a pessoa não tem vesícula. Se ela não tem vesícula, ela vai ter alguma dificuldade digestiva, entendeu? Então, nesse caso, as enzimas digestivas, elas auxiliam muito. Como eu tinha falado, o xantinol. Pode tomar um comprimidinho por dia, não tem problema, a perder de vista, entendeu? Pode tomar um Epocler. Entende? Ela vai precisar de ajuda no processo da digestão. A diarreia é por isso, porque ela não tem a vesícula e ela tá tendo diarreia por isso. Entendeu? Qualquer tipo de diarreia, o zinco é bom? Sim, qualquer tipo de problema intestinal, o zinco ajuda na regeneração das células intestinais, tá? Quando o paciente chega na farmácia e quer Imosec, como proceder? Bora fazer um abaixo-assinado para arrancar o Imosec das prateleiras da farmácia? Então, gente, brincadeiras à parte, o Imosec, que é a loperamida, é um medicamento que ele é muito útil em alguns casos de diarreia. Por exemplo, pessoa comeu uma coisa muito gordurosa e por isso ela tá com diarreia, ela pode tomar o Imosec. Pessoa bebeu demais, ela pode tomar o Imosec. Tem gente que quando bebe demais dá diarreia, né? A pessoa tá tomando algum remédio que tá dando diarreia nela. Nesses casos, o Imosec é muito útil. Mas, se for virose ou se for bactéria, tem um efeito do Imosec que é chamado de efeito rolha. É engraçado o efeito, o nome, né? Mas é real isso, tá? Que significa, trocando em miúdos, que o Imosec, ele pode segurar lá dentro do intestino a bactéria ou o vírus que estão causando aquele problema. E pode agravar o problema da pessoa. Entenderam? Então, tipo, quando a pessoa pede o Imosec, o interessante é você primeiro perguntar pra ela. Você tá com diarreia tem muito tempo? Você tá sentindo alguma outra coisa? Se ela tiver com diarreia e vomitando, ela não deve tomar Imosec de jeito nenhum. Entendeu? Se ela tiver com diarreia e tiver com muita dor de cabeça, ela não deve tomar Imosec, porque ela não sabe se é um vírus, ela não sabe se é uma bactéria. E aí você orienta ela explicando exatamente isso. Olha, o Imosec, ele tem esse efeito de prender dentro da sua barriga o vírus que tá causando sua diarreia, a bactéria que tá causando sua diarreia. Você vai parar de fazer cocô, mas você pode agravar o seu problema. Entende? Então, tipo, tem hora que a orientação farmacêutica implica na gente fazer medo na pessoa.
Tem gente que você tem que fazer medo, que a pessoa não tá nem aí, né? Então é isso, tá bom? Bom, gente, eu sei que tem muitas perguntas aqui, mas nós já ultrapassamos o nosso tempo de hoje, nosso café de hoje. Foi muito bom estar com vocês aqui hoje. Eu espero que tenha valido a pena para todo mundo que ficou aqui até agora e também para aqueles que assistiram só um pedacinho, que tenha valido a pena, que tenha feito diferença na vida de vocês aí. Quero dizer para vocês o seguinte, na semana que vem, nós vamos ter café todos os dias, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, na semana que vem. Vão ser 5 dias, vai ser sempre às 16h, como um aquecimento para o intensivo, que vai ser no inicinho de maio. Dias 1º, dia 2 e dia 3 de maio, a gente vai ter um intensivo só sobre antibióticos. Na quarta-feira, dia 1º, eu vou falar sobre a farmacologia deles. No dia 2, que é a quinta, eu vou falar das reações adversas. E no dia 3, das interações, dos antibióticos. Gente, tá muito legal. Eu tô trabalhando bastante para preparar um material bem bacana para vocês. Vai ter bastante conteúdo para vocês sobre isso. E eu quero muito que vocês participem, porque é gratuito, é online, tem material de apoio, tem certificado. Então, quero muito que vocês participem. Por hoje, então, é só. O nosso próximo encontro é segunda-feira que vem, às 16h. Enquanto isso, a gente vai conversando pela caixinha de perguntas e pelo direct, tá bem? Beijo e até lá. Tchau, tchau.